Oi pessoal, aqui é a Gabriela e hoje eu vim dar continuidade à nossa série do Guia de Leitura para Iniciantes. Se você caiu aqui de paraquedas, não sabe do que eu tô falando, eu tô fazendo uma série de vídeos aqui no canal para ajudar pessoas que querem incluir o hábito da leitura na sua rotina, no seu dia a dia, e também que querem começar a ler livros de teologia. No primeiro vídeo, eu respondi a pergunta por onde começar a ler teologia. Lá eu indiquei vários livros que podem te ajudar nesse início. E hoje eu quero responder uma outra pergunta, que é: como eu consigo tempo para ler? Como conseguir tempo, sendo que a maioria das pessoas hoje tem uma rotina muito corrida? Eu quero te dar dicas práticas hoje de como você pode inserir o hábito da leitura no seu dia a dia. Eu vou dar 3 dicas bem práticas, então se você puder até pegar um papel e uma caneta para você anotar, para colocar em prática, eu recomendo muito que você faça isso. A primeira dica é planejamento. Você precisa planejar as suas leituras. Quem tem muito tempo aí como leitor, já é muito acostumado, já consegue se disciplinar, talvez não consiga ver tanto benefício aí no planejamento. Mas eu incorporo isso no meu dia a dia, eu consigo fazer minhas leituras fluírem através desse planejamento. E como eu faço isso? Nos últimos dias de cada mês, lá pelo dia 29 e 30, eu sento, pego um papel e uma caneta, mas você pode fazer isso no celular ou num bloco de notas no computador. Eu gosto de papel, me ajuda a visualizar melhor o que eu tô fazendo. Eu pego papel e caneta e decido quais são os livros que eu quero ler no próximo mês. Esse período de um mês me ajuda também a estabelecer aí uma meta para que eu me discipline a cumprir essas leituras que eu quero ler. E eu não quero dizer aqui que ler vai se tornar um hábito, que você tem que ler porque você colocou uma meta de leitura. Não, não é nada disso. É só uma forma de você se organizar para ler aquilo que você quer, para tirar aqueles livros da estante. Se você está aqui assistindo a esse vídeo, isso significa que você considera o hábito da leitura necessário. Então é importante que você faça um planejamento, que você priorize a leitura na sua vida. Como eu disse, eu já escolho os livros que eu vou ler no mês seguinte, e essa escolha passa por assuntos que eu quero ler, quero dar continuidade, quero me aprofundar, e também livros que de repente eu vi uma resenha e eu já tenho o livro em casa, livros que eu achei interessante, alguém falando e me interessei. Então eu sempre escolho, e isso me ajuda a já procurar conseguir os livros antes desse período começar. Você já pode ver se você tem os livros em casa, se você tem algum amigo que tem esse livro, se você tem a possibilidade de comprar. Isso previne de começar o período que você estabeleceu ali para determinadas leituras, aí que você vai começar a procurar o livro, comprar, esperar a chegada da Amazon, esperar o seu amigo levar no domingo seguinte para a igreja. E nesse período você já perdeu alguns dias. Então, para aproveitar melhor o seu tempo, é interessante que você faça esse planejamento. E o planejamento também é legal para você escolher os livros de acordo com o seu nível. Você já vai dar uma estudada no livro, na sinopse do livro, procurar ver alguma resenha sobre aquele livro antes de colocar na sua lista. Isso evita que você coloque um livro que ainda não está ali no seu nível ou que você não tem interesse de ler. Assim você já vai ter muitas informações sobre o livro antes mesmo de começar a ler. Isso previne de você começar a ler e parar o livro na metade porque de repente você achou muito difícil ou não era o seu momento de leitura ainda. Por isso, o planejamento, gente, pode ser um grande aliado seu para você tornar a leitura um hábito. Minha segunda dica prática envolve tância. Você vai separar no seu dia um determinado período de tempo para você ler. E esse período não necessariamente você precisa estar em casa, no mais perfeito silêncio, sentado no sofá, para poder ler. O que eu indico é, sempre tenha um livro com você. Isso é o primeiro mandamento dos leitores muito atarefados e que tem uma rotina muito corrida. Você precisa levar um livro para qualquer lugar que você for. Qualquer lugar. Se você for na padaria, se você for encontrar amigos seus, se você for para o trabalho ou para a faculdade, mesmo que você pense, ah, não vou ter tempo de ler, porque eu tô indo encontrar meus amigos e não vou ficar lendo, vou conversar. Mas de repente seus amigos se atrasam, de repente o ônibus se atrasa, seu Uber, alguma coisa assim do tipo, você já aproveita aquele período para adiantar suas leituras. Eu já dei algumas dicas como essas aqui no canal lá no ano passado. Se você quiser também assistir esse vídeo, eu vou deixar o link aqui nos cards. E como eu disse que esse vídeo vai ser sobre dicas práticas, eu vou te dizer como você pode fazer um esquema para ler aí de 2 a 3 livros por mês. O que é muita coisa para quem não lê quase nada, para quem não consegue ler nenhum livro por mês. Eu estou aqui com a minha calculadora para a gente fazer algumas contas.
eu sugiro que você separe 30 minutos do seu tempo para ler. Para quem não está acostumado a ler, 30 minutos parece ser muita coisa, por isso eu sugiro que você divida esses 30 minutos em dois intervalos de tempo de 15 minutos. Você pode tentar conseguir os primeiros 15 minutos em algum intervalo do seu dia, talvez numa fila de banco, que dá para ler bem mais que 15 minutos numa fila de banco, ou ali enquanto você espera alguém, ou no seu intervalo de almoço. E os outros 15 minutos, caso você não consiga distribuir no seu dia, você pode ler antes de dormir, quando você chega em casa, do trabalho ou da faculdade. 15 minutos é um curto período de tempo, você consegue encaixar no seu dia. 15 minutos é o período que você fica ali nas redes sociais. Eu sei que você fica bem mais que 15 minutos nas redes sociais. Então você, em vez de ficar lá rolando o feed do Instagram ou vendo coisas no Facebook, e se você conseguir separar aí 15 minutos durante o dia em algum intervalo, 15 minutos quando você chega em casa, vamos dizer que você lê bem devagar, como eu, e você vai conseguir ler nesses 30 minutos aí totais de 15 a 20 páginas. Eu tô colocando bem por baixo, talvez você consiga ler bem mais. Eu vou fazer uma média aqui e vou dizer que você foi constante, porque o negócio aqui é constância. E você leu 30 dias ali durante o mês, quase o mês inteiro, ou o mês inteiro. Você vai ter lido, no final das contas, umas 525 páginas, que são quase 3 livros. A maioria dos livros que eu tenho aqui em casa e dos livros que eu indiquei para vocês no vídeo passado tem menos de 200 páginas, ali em torno de 180 páginas, na média. Então você vai ter conseguido ler quase 3 livros, colocando aí 15 minutos, intervalos de 15 minutos no seu dia. O segredo é você ser constante e se disciplinar para ler, mesmo que seja um curto período de tempo. Se você consegue mais tempo, ótimo. Mas o segredo não é um dia ler 2 horas e no outro não ler nada, passar uma semana sem ler nada. Tente colocar pequenos intervalos de tempo de leitura no seu dia, porque a partir daí você vai construir e cultivar esse hábito. Faça esse desafio a você mesmo de passar um mês aí inserindo pequenos intervalos de tempo no seu dia de leitura, para você ver o quanto você conseguiu evoluir. E se você puder postar alguma coisa no Instagram, me marcar ou me falar lá pelo direct, eu vou ficar muito feliz de saber que você está conseguindo inserir esse hábito tão bom no seu dia a dia. A terceira dica não é bem uma dica, é uma recomendação, que é: priorize a leitura. Muitas vezes você vai ter que escolher entre assistir uma série ou ler um livro. E eu recomendo que você priorize a leitura. Não tô dizendo para você parar de ver série. Eu gosto muito de ver série, gosto de assistir filmes, passo ali muito tempo na Netflix também. Mas você tem que começar a dosar esse tempo. Se você acha que leitura é importante, você vai ter que deixar muitas vezes alguma coisa de lado. Não dá para você fazer tudo ao mesmo tempo. Muitas vezes a gente diz que tá sem tempo, mas se a gente for realmente prestar atenção, a gente tá perdendo tempo com coisas que não são tão úteis. E eu digo isso falando para mim mesma. Eu muitas vezes perco muito tempo em redes sociais e é tempo que eu poderia estar investindo ali em leitura. Às vezes eu passo muito tempo no YouTube vendo vídeos ali, aqueles vídeos relacionados que você começa vendo um vídeo de inglês e depois você acaba vendo um vídeo de uma girafa aprendendo alemão. Foi só um exemplo, gente. Mas você deve se policiar de onde você está investindo o seu tempo. Então, faça escolhas sábias. Onde você está gastando o seu tempo? Você pode substituir esse tempo gasto com uma coisa desnecessária ou que você pode deixar para depois por um tempo de leitura, por um tempo de crescimento pessoal, intelectual, espiritual. Então, utilize o seu tempo de uma maneira sábia. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que essas dicas realmente possam te ajudar a colocar a leitura como um hábito na sua vida. Não se esquece de se inscrever aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos dessa série. Compartilha também esse vídeo com seus amigos, com o pessoal da igreja, com aquele seu amigo que você quer incentivar a ler. Quer que ele tenha esse hábito. Muito obrigada por assistirem até aqui. Até a próxima. Deus abençoe você.